Bom dia, canhecada. Bostonarentos? Mais uma caganeira que Bolsonaro chama de erisipela no hospital? Mas vamos ao assunto de hoje, as perguntinhas que eu quero fazer. Essa perguntinha eu quero ver um bostonarento responder. Bom, vocês sabem que Bolsonaro participou de alguns questionamentos com um youtuber australiano, uma live, né? E aí ele chamou aqueles terroristas do dia 8 de janeiro. Vejam só, tá aqui no Poder 360. Baderneiro sem comando. Qual é a verdade? Essa frase foi falada ao vivo no X, ou se não, a outra frase que ele disse há uns tempos atrás sobre os mesmos baderneiros sem comando, ele disse também: pobres coitados de 8 de janeiro, e pediu anistia para eles. Qual é a frase que vale, bostonarentos? Vocês podem responder aí embaixo? Agora eu pergunto, vocês percebem que Bolsonaro usou vocês e agora tá tirando o corpo fora? Vou falar uma outra frase de Bolsonaro que ele chifrou vocês e vocês apoiam esse cara? Eleitores são burros com o título de eleitor no bolso. Vocês lembram disso? Seus otários, continuem votando e defendendo ele. Façam pix de 17 milhões para ele, seus otários. Mas respondam aí. São pobres coitados ou baderneiros sem chefes? Mê!